A última programação da campanha Natal das Águas chegou para moradores da comunidade ribeirinha Nossa Senhora de Fátima, localizada na região do Tarumãzinho. Centenas de crianças das comunidades vizinhas receberam presentes e cestas básicas de Natal nessa última visita do presépio flutuante a comunidades ribeirinhas. É emocionante chegar numa comunidade como essa, a zona ribeirinha de Manaus, com uma novidade como esse presépio flutuante e trazer também uma esperança para eles da presença da prefeitura através de cestas básicas, de alimento, de brinquedos. E aqui eu aproveito e venho para ver as demandas da comunidade. Aqui eu tenho demandas de saúde, eu tenho demanda de infraestrutura e eu já saio daqui com essas demandas para poder resolvê-las nas próximas semanas, nos próximos meses. A partir do próximo ano, quando nós estaremos já com o nosso orçamento, com o nosso planejamento, as nossas atas, tudo licitado, nós vamos levar um brinquedo para cada criança da cidade de Manaus. Esse ano foram aproximadamente 100 mil brinquedos, para o ano que vem nós vamos trabalhar para ter mais de 300 mil brinquedos e atender todas as crianças da nossa cidade, bem como as crianças das zonas ribeirinhas e da zona rural, nas rodovias, nos ramais e nas vicinais. Os moradores das comunidades próximas também foram até o local, reunindo mais de 400 crianças que receberam presentes de Natal e cestas básicas, além de acompanharem um espetáculo de luzes do presépio flutuante na balsa, que percorreu mais de 38 comunidades rurais ribeirinhas na última semana, levando a alegria da campanha Natal das Águas, Luz da Esperança. Essa possibilidade que nós abrimos aqui de trazer o Natal para as comunidades ribeirinhas é algo fantástico e que nós vamos ampliar a partir do ano que vem. Além da balsa, nós vamos colocar também uma carreta para percorrer as rodovias, os ramais, as vicinais, levando a esperança do Natal, levando a alegria do Natal para as famílias da cidade de Manaus, não somente da zona urbana, mas a zona rural. A funcionária pública Anide Silva, moradora da comunidade, prestigiou todo o evento e agradeceu as cestas básicas. Eu estou achando excelente, maravilhoso, porque eu moro aqui nessa comunidade desde 2004. Nunca teve um evento maravilhoso como esse, para trazer tanta alegria para os ribeirinhos, para a nossa comunidade, como para as outras comunidades. Para as crianças, os nossos alunos, né? Alunos de outra comunidade. Então é isso.